Vou sim. Aqui, não tem o que você fazer aí. Ai, Flock! Não vai. Você tá fazendo errado, né? Você não vai no balde, tá pensando. Deita aí, jaqueta. Isso aqui que tá fazendo barulho. É um cabinho que vai para o freio de mão. Aí quando acelera, bate aqui no... Tem que amarrar ele. Agora para fazer isso aqui. Aquela apertadinha tá com câncer de novo, né? Tá. Coitado. O outro lado que eu amarrei ainda tá segurando. Foi o outro que soltou. Agora pra não sair mais isso do canto. Tá com esse negócio dos dois lados, né? É, aí no dia eu lá em Bigode não tinha um arame, aí eu coloquei um enforcagado só de um lado, era pra eu ter feito logo dos dois lados com ferro, né? Eu nunca mais tinha que fazer Não, eu isso. tô falando desse negócio de amarelo, isso eu vi. Só tem de um lado. Do outro tá o ferro. E o ferro tá dos dois lados, porque se ele ceder, aí o ferro segura. Ferro azul.
pessoa faz um carro todo reforçado, aí num negócio desse bota uma peça de plástico. Esse de propósito pra quebrar, né?